O cara tem 5 milhões de maestria, tá no bronze 2, irmão. Que tem 5 milhões de maestria com o Renekton. Eu quero aprender com essa galera, é isso que eu quero. Tomou o W mesmo pra mostrar quem é que manda. Cadê o bueiro, né? Cadê os caras que jogam de rato pra falar se isso aqui é bom ou não? Mas eu chuto aqui que ele é um ouro 4 ou platina 1. Marinho, ele é bronze 2. A gente tem outro cara aqui é um pouco diferente. Eimael, cara. Que isso, cara? Olha isso, hein, galera. Ele tem 5. Aí, deixa eu ver aqui se vai ter jogo bom dele. O cara tem 5 milhões de maestria. Tá no bronze 2, irmão. Caramba, tô uma partida aqui dele que ele foi MVP pancada, hein, mano. Acho que eu vou pegar essa que ele foi MVP pancada, hein, mano. Ele merece, não merece, não? Vambora. Talvez ele não faz nada de exótico, tá ligado? Mas a gente consegue tirar um suco, não? Como que faz pra receber análise? Cara, você tem que estar no elo, no pior elo do LoL e ter muita maestria, só isso. E nós ir atrás do C, né? Vambora. Do Curte o 15. Você vai estar conseguindo aqui, galera, 15% de desconto para estudar na Alura. E você deve estar se perguntando do porquê que a Alura é para você. Você vai navegar a sua carreira, galera, estudando quando, aonde quiser. Os estudos estão disponíveis 24 horas por dia. Pode estar estudando pelo seu PC ou pelo celular. Aprofunde-se de vez sobre tudo que é tecnológico. O conteúdo imersivo, né, galera? Que você vai fazer parte de uma comunidade que é apaixonado por tudo que é digital, que é ali que rola o network. Mergulhe na comunidade Alura e são mais de 1.486 cursos, galera. Dentre esses aí, você escolhe. Vai estar podendo transformar sua carreira aí sobre programação e todos esses aqui: front-end, data science, inteligência artificial. Você já ouviu falar sobre o Skynet? Tem que se formar, galera, e ficar de olho. DevOps, UX Design, Mobile, Inovação e Gestão e formações com conteúdo do mercado de trabalho para expandir o seu conhecimento em diversas áreas, galera. Temos lá formação iniciante de programação, de streaming, jogos, iOS. Basicamente, a galera que desenvolve um aplicativo Android, um aplicativo iOS, faz todo o motion no design de um site para ele estar funcionando. Então, quem quiser conhecer, vai com a Alura, beleza? Com preços aí que cabem no seu bolso, galera. Plano Plus, R$ 92 por mês, com acesso a todos os cursos, Alura Challenge, Alura Case e o certificado. E no plano Pro, você vai ter acesso a tudo, além da Alura e PowerEd by ChatGPT, que é a inteligência artificial da Alura, que vai estar podendo estar te atender, e o Alura Língua, que você vai estudar inglês em cursos de dev. Matricule-se já na Alura. Ah, Marquinhos, cheguei agora, não tô entendendo o que que tá acontecendo. Galera, estamos analisando aqui, né, fazendo mais aquela análise dos caras que é top maestria do mundo com o seu boneco. Temos aqui o Eimael, que tem 5 milhões de maestria com o Renekton. Eu vamos descobrir tudo que ele faz, como ele se comporta, como ele farma, onde ele guarda, qual que é a itemização. Eu já vou deixar a câmera presa nele. É o Gusta PVP, velho. O cara já tá fazendo abdominal antes do jogo começar. Enquanto isso, o nosso amigo Eimael tá parado. Às vezes foi mijar, foi pegar a água, voltou, voltou. Agora ele se mexeu. Vamos ver o que vai acontecer aqui nesse começo, galera. Ó, o Gusta desistiu de ficar naquele mato. Ó, ambos os times aqui, deixa eu até ver os times, tá? Beleza. E repara, para tudo, para tudo. O Eimael, galera, a primeira coisa que eu pego dele é que ele já dropa a sua ward antes mesmo de matar a primeira wave. Ele já quis garantir 1 minuto e meio de visão nesse mato. Por quê? Porque ele tá com medo de tomar um gank de uma Shyvana. Mas, cara, uma Shyvana, galera, vai gankar nível 2? Vai gankar nível 3? Aí, qualquer coisa, ele já vai estar preparado. Vamos ver como que é a rota dele. Nível 3, e repara que ele deixa a folha estacada. Então, ele deixando a folha estacada, ele vai pra cima. E é só um pouquinho. O Gusta ficou até perdido, tá? Mas ele tomou do Gusta agora. Ou, até aqui, sem maldade, que elo que vocês falaria que é essa troca dos dois, mano? Troca, tipo, o Renekton entrou, saiu, e o Gusta depois ainda devolveu. Gold, eu dou um gold de esmeralda, viu? Fala, Marquinhos. Faz tempo que você não lança o Savo do Pica-Pau, né? Fazer a bolsa aí, então. Beleza? Fechou. Tá salvo aí, Marquinhos, beleza? Tamo junto. Valeu, Pitbull. Quem que é esse cara, galera, que salvou no salve do pica-pau? Quem que é? Quem sabe vai até sair no YouTube, viu? Gold barra esmeralda. E a win agora do Imael foi pra cima! Fácil, mano!
skill tranquila. Mas o Gusta também desrespeitou, nem usou a pote. Agora é o full doom da situação, galera. O que, que ele vai fazer? Ele vai dar B? Esse aqui, pra mim, galera, é o que muita gente erra, viu, velho? Independente do Zelo aí. Os caras não sabem a hora de base, mano. E a Shyvana tá no top side. Será que ele vai acabar tomando esse gank? Por que, que ele quer pegar mais uma wave, galera? Por quê? O Viego vai topar a Shyvana no rio. Ó, ele desceu pra ajudar a Shyvana. Vamos ver. Tá meio perdido, não sabe se vai e não vem. Não sabe se vai e não vem, ó. Olha a Shyvana que ele tava com medo de tomar gank cedo. Olha o flash do Echo. E olha o Imael, já era pra ter ido base e não foi. Por que que ele não foi base ainda, guys? Vamos descobrir. Talvez ele quer baitar pra um possível gank do Viego. E outra, ele dropou uma ward no cozinho, mesmo sabendo que a Shyvana tava morta na base. Por que que ele pôs essa ward, galera? Por quê? Às vezes é pra mostrar pro parceiro dele que esse mato tá tranquilo. E ele vai fazer o bait, vamos ver. Deu stunzinho. Ai! Oh, o que é isso? Isso aqui é Smurf, não? Isso aqui é Smurf, galera. Vamos ver se ele vai conseguir matar ou não o Viego ali. Meu Deus! Meu... Ufa, cara, se o 7 pega essa aqui, eu acabava o jogo, galera. E vamos lá, vamos ver o recall dele. Ele comprou seto vampiro que dá lifesteal. Ele tem a lâmina de Dora que dá lifesteal, dano e vida. E além disso, ele comprou 3 poções, mano. Então ele é um cara viciado em vida. É vida que ele quer. Já usou a sua primeira pote. Pegou nível 6 da jogada. Ele tem vantagem de XP. Ele tem flash. O Gusta não. Foi pra cima com todo o seu combo, todo o seu all-in. Tomou o W mesmo pra mostrar quem é que manda. E fácil abate pra ele. Puxou a wave toda. Procou demolir na torre. Vai ter mais uma barricada. Então agora, o que que era o correto, galera? Era ele base. Mas ele não foi. Por que, hein, mano? Que ele não foi, né? Porque ele quer pegar a segunda. Vamos ver. Ele ignora o cara, vamos ver. Ignora o cara pra pegar a segunda barricada e ainda vai farmar o wave no proxy debochado. E ele fez um proxy aqui um pouco parecido com aquele Garen que a gente analisou. Vou estar deixando o vídeo aí pra vocês em cima do top maestria Garen do bronze também, do mundo, né? Eita, o proxy dele é diferente! O proxy dele é diferente! Ele só deu um daninho. Com isso, ele chamou a atenção do 7. O 7 vai perder os outros minions lá na torre dando chase. Olha isso. E o Django ali fazendo as larvinhas. A wave indo embora pra casa do chapéu. Então, entendi. Galera, esse proxy pra deixar os minions com a vida baixa é mais pra você, tipo assim, chamar a atenção do inimigo. Aí o inimigo vem atrás de você, faz dar toda essa volta e o cara perde minion pra torre. Porque a torre vai matar os minions mais rápido, tá entendendo? Então, presente, mais um aprendizado com eles, hein? E ele suspeita das larvas, viu? Ele suspeita das larvas. Tá fácil matar o Gusta batendo na torre top, mas vamos lá. Você é o Viego, galera. O jungle desse Renekton. O que você vai fazer? Você vai ajudar o Renekton a matar o set top ou você vai pegar uma larva? Uma larva! Deixa eu ver o que ele vai fazer. Ele prefere pegar uma larva. Sabe o que essa larva vai fazer, galera? Ela vai dar 3 de dano piscando enquanto você bate na torre. 3 de dano. Vamos ver. E Mael foi pra cima no 1v1 mesmo. Tem a ultimate, tomou o W. Agora que ele fez a larva, ele pode gankar. Porém, quando ele faz a larva, avisa pro time inimigo. Então ele sabe que o jungle tá perto. O Gusta vai tomar a jogada mesmo assim, porque jogou muito o guerreiro. O Mael pode tá matando. Entendi, galera. Entendi. Eu vou voltar pra gente conferir se foi isso mesmo. Eu quero aprender com essa galera. É isso que eu quero. Assim que ele fez a larva, notificou no jogo. O 7 viu que notificou. Que o 7 fez? Se pôs num mau posicionamento pra guardar. O 7 falou, opa, o jungle tá perto. Enquanto isso, o jungle já tá checando. O 7 foi querer guardar, mesmo sabendo que o cara tava lá. Guardou. O Viego pegou o safado no pulo, tinha flash, acertou o stun. O resto é história. O resto é história, né? Passando aqui pra já pedir pra você deixar o like, tá? Então, beleza. Free kill pro Imael. Eles vão estar puxando junto essa wave agora. E com aquela larva que eles pegou, eles podem estar batendo na torre. Será que o Imael pro com o Demolidor e vai embora? Ou ele continua batendo? Vamos ver. Viu que a Shyvana tá lá. Ele tá em apuros. Flashou tortinho. Desviou no Ezinho. E a Shyvana deu a baforada melee.
Cara, nem é por nada, não. Eu nem sei se essa Shyvana é o top maestria Shyvana do bronze, mas eu acho que eu tô no direito de desrespeitar ele. Esse cara é horroroso, horroroso, viu? Horroroso. Mas a gente tá aqui mesmo pra ver o Imael, que agora deu recal. 3/1 aqui, e realmente pega bastante visão, né, galera? Outro aprendizado também que eu acho que quem joga de Renekton tem que ter. Cara, o Seth, ele é um boneco da porrada full all-in, tá ligado? O Renekton também é. Porém, o Renekton com seu dash, ele sempre proca um daninho no cara e sai. Olha lá, o Seth fica até louco, querendo devolver um dano, mas não consegue. Devolveu ali, mas não foi muito, né? Agora, com esse HP, o Seth pode estar tomando o tal-in do Imael, mano. Tem flash o Seth, vamos ver? Flashou pra sair, Imael pegou igual... Nossa, galera, que isso, velho. Ou, oh, que é isso, velho. Ou esse Renekton é bom demais, ou o Gusta ali também, né? Tá fazendo força pra ser ruim. Que será que é, hein, velho? Qual o elo desse Renekton? Antes de eu te revelar, Marinho, me fala o elo dele. Eu que te pergunto, pelo que você viu na gameplay. Ó o Marinho, rapaz, eu chuto aqui que ele é um ouro 4 ou platina 1. Marinho, ele é bronze 2. Eu também já falava no comecinho que a gameplay dele era um esmeralda, viu? Que eu achei ele na Nelly fez bem comportadinho, tá entendendo? E mais uma vez pra reforçar, ele tem Espada do Rei, que é um item que vai dar lifesteal. Tem um lifesteal da Lama de Dora. E ele comprou mais 4 potes, velho. Sabe quanto que ele gastou nessas 4 potes? 200 de ouro. Pra quê, Marquinhos? Ele é idiota? Cara, é pra subir a vida dele. Aqui agora eu acho que ninguém para ele, mano. Ninguém para ele. Ninguém. Tá debochando na frente do set. Nossa, a Espada do Rei proca fácil no W do Renekton, né, mano? Por isso que é core, galera. Repara que aqui ele tá querendo puxar a wave o mais rápido possível, porque ele sabe que é free dive, mano. O Viego tá do lado, a Shyvana também. Olha o dano da Shyvana, hein? A Shyvana que a gente criticou aquela hora, pôs o Viego pra correr, mano. Será que o horroroso agora é o Viego? Vamos ver. A Shyvana abafora o mato, checou o mato de cima. Tomou smite, tomou ult do set, o Imael já matou o primeiro, morreu, pode matar o segundo, ele não quer divear, né, agora, calma, puxa os minions primeiro, depois de puxar os minions, ele diva. Ele tem a passiva da fúria estacada, easy dive, galera. Cara, se eu fosse vocês aí que é top laner e joga no bronze, no prata e lá vai, façam igual o Imael, cara. Joga de Renekton top, velho. Olha a diff que o boneco tá dando, velho. E parece ser muito fácil. Ou será que o Imael faz parecer ser fácil? Será que de fato é fácil? E repara as potes, galera. Por que que ele tá com HP saudável? No meio da trocação, vocês não reparou? Ele usou as 4 potes no mesmo tempo. Repara que tá até agora ticando ele e tem uma stack de 2 potes ali estacada, mano. Ou seja, ele vai ficar full life. Ele não deu bem, velho. Vamos ver com quanto de gold ele tem na bag. Galera, ele tem 2.200 na bag e ele não quis dar B, velho. Ó... Aqui, ele tá mais forte o Renekton, galera, certo? Só que, se você for olhar os itens, tá igual, né? Um tem item fechado, com Dora e bota. Porém, a vantagem aqui que ele tem agora é o XP, mano. Ele tá 2 níveis na frente do set. Então, ele ganha qualquer troca, mano. Mesmo com ouro na base. Agora, vamos ver no 1v2, como que é. Desviou primeiro da Shyvana, virou tudo na Shyvana. A Shyvana vai estar tomando IK, vai estar tomando IK. Foi flash atrás com perfuração, beleza. Ele vira, se curando. Pode desviar do W. Não quis desviar do W, porque tava sem skill, sem o flash. Poderia ter desviado no passinho, né? Mas às vezes acredito que ele morreria igual. E vamos ver se o Imael é igual as outras galera que a gente analisou, que não para de ir reto na sua lane. Vamos ver se agora ele distribui a vantagem, se ele dá TP em algum outro lado. Vamos observar. Pelo visto, é top reto mesmo, viu? Acredito que aqui agora, galera, ele continua pondo essa pressão top e depois vai ajudar o time. Ele suspeita do Arauto e ele vai lá. Cara, essa suspeita... Vamos ver. Deu de cara... Vai pra cima da Shyvana, tá sem ultimate, deu o daninho, saiu correndo. O Viego tá chegando, o Viego pode estar roubando a qualquer momento, vai ser rouba. Errou o smite, free Arauto pra Shyvana. Gusta, põe eles pra correr, vamos ver se vai ter o stunzinho ou puxão. Puxou. É, Gusta, tá sem o flash agora. Se tivesse, quem sabe, né? Se tivesse o flash, quem sabe, né? O time dele agora vai correndo também, ó. Deu ruim na jogada, só sai correndo. Olha o tweet. E o que a gente pode reparar do tweet também, galera, é essa build dele. Que build é essa do tweet, galera? Eclipse, bota
E acredito que ele vai fazer coletor agora. É o Twitch letalidade, mano? Cadê o bueiro, né? Cadê os caras que jogam de rato pra falar se isso aqui é bom ou não? Ele mantém no top pra querer levar a torre. Pode ter outra trocação com o Gusta, vamos ver. Eu achei que ia ser Shojin. E essa ultimate, hein, galera? Do nada. Foi misclick? Será que a ult do Renekton dá move speed pra ele sair vivo? Ó, acabou a ult. Não vai nem ajudar aqui pra farmar as galinhas. Eu acho que foi misclick, viu, galera? Às vezes ele foi querer mandar emoji. O emoji é no T. Pelo menos no meu, LOL. Acredito que no dele também. Aí, às vezes, o T tá do lado do R. Ele apertou errado. Ou ele tá mostrando, galera, que ele é gente como a gente, mano. Eles também erram, né, mano? Os caras não é perfeito, né? Pô, quem somos nós pra criticar também, né? Quem somos nós? Gusta tá conseguindo ser útil, hein, galera? Foi pra cima, matou o Brand. Imael matou ele. Imael sabe que tem que kaitar por causa da Vayne, né, mano? Que chegou, ela é um perigo. O que eles fazem agora? Baron? E aí, eles têm noção que dá pra fazer esse Baron, galera? 20 minutos, às vezes, é um pouco cedo pros bronze, né, mano? A partir de que minuto, galera, o Baron é viável fazer no bronze, hein, velho? Ó, o chat falou, é a partir dos 30, 40 minutos, né? A Camille aqui tá na Disney, vai acabar dando mais uma killzinha. Essa Camille, sei não, viu? Acho que tá trolando. Depois que todo mundo morre... Ah, tem que matar todo mundo, é isso, velho? Entendi. Gusta vai pra cima, põe eles pra correr, saindo correndinho. O Imael não quer saber de nada, foi pra cima da Vayne, já chegou dando IK. Sobra o Gusta, vira no Gusta e a Shyvana tá só olhando. Tá só olhando. Sai daí, Shyvana. Correu, decidiu participar, não participou. Acho que ela tava esperando ter ult, ele não teve, né, mano? Ele pode estar engajando, vamos ver. Alto ataque, W. Pernada, alto ataque. Legal, mano. Oh, olha os caras, hein, mano. Oh, os bronze sabem, tipo, mirar uma skill pra parede. Depois é skill no cara, velho. E o AD bala foi pra cima. O Imael sabe que é só fazer o corpo. Aquele pouquinho de setup. Chegou o Echo completando. Será que eles suspeitam da Lux ali? Pela ward, suspeita. A Camille volta pra tentar ajudar a Lux. Não deixar a Lux sozinha. E quanto a Camille, galera? Foi ajudar a Lux. A Lux simplesmente abandonou e vai querer se matar pra torre. Vai dar tempo? Não sei, porque o AD bala flashou. Mas quem pegou a kill foi o Uga Uga Master. Acredito eu, galera, que agora é Baron. Por quê? O 5 tá junto. O Uga Uga tá dando a call. Porém, o AD Carry foi pra base. O Imael quer levar a torre. E eles estão fazendo Baron em 2. Estão fazendo Baron em 2. E a partir dos 22/23 minutos, viu, velho? Alguma coisa tá mudada. Mas e agora ele tepou no bot sem dar B, sem capitalizar os 4.700 de gold que ele tem na bag. Mas, rapaz... Eu, se fosse ele, teria... Eu teria itemizado esses 4 mil de gold, quase 5 mil, hein, velho? Por que que ele não itemizou, galera? Ele não precisa. Investimento. Será que quanto mais você deixa o gold na bag do LoL, mais gold você ganha no decorrer, velho? É uma espécie de CDI? O que que é? Ó, foi pra cima. Sem, com seu 5k de gold na bag. Tomou todo... Entregou. O shutdown pra Lux, hein? E ele fechou agora com tela à vista e tá indo pra Shojin, velho. Vamos ver o time dele lutando sem ele agora. Bela ultimate do Echo. Pouco tá se falando tanto que esse Echo tá jogando. Olha a ult do Viego completando. O Twitch chegou. Toma, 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 toma. Olha o flash deles aí. Rapaz, o flash do bronze não é o forte da casa, galera. Olha a build do Twitch, nós viu? Ele fez double letalidade e agora fechou faca de static, mano. Pra quê? Será que é pra dar um clear rave pro time dele? É pra dar um pokezinho e voltar? Ou é pra surpreender na hora que ele já sai do invisível dando tiro? E tiros energizados. Fazendo o quê? Deixando o time inimigo em choque. Às vezes eu acho que é isso. Mas a gente tá aqui mesmo para analisar o Imael, tá? Ele mantém ali, mano. Ele sabe que não tem visão, tá ligado? Mas os caras suspeitou, viu ele? Ele continua indo pra cima. Ele não tem medo. Esse Gusta aqui tá morto. Tá morto. Olha lá o Twitch que chegou energizado, que eu falei. Deixando os caras em choque. E enquanto isso, galera, no outro time...
não é o top laner que splita, hein, mano. É o jungler, velho. Será que às vezes eu tenho que fazer isso também, jogando de Fiddle, velho? Eu tenho que ser o cara que vai splitar? Que a Shyvana ainda roubou a jungle do cara, levou a T2 e macha, mano. E macha. Absorve, cara? Me respeita que eu tô estudando. Eu tô estudando, hein? Cara, reparei um negócio. Os flash do bronze, velho, acho que de 10 que eu vi, 9 foi inútil. Então, às vezes, velho, será que no bronze não é caos os caras pegar fantasma, mano? O jungle joga de Ignite Smite. O que, que será que é, hein, mano? É misclick? Será que é misclick? E agora? E agora? É. E a Camille quitou. O Emael, um cara tanto quanto team player, veio pegar um bluzinho aqui pra poder distribuir pro seu time, né, mano? Acelerando. Podia ter dropado uma ward. Mas ele também é team player. Tepou na torre pra ajudar o time. Podia ter tepado nas ward, né? Mas ele quer puxar o wave primeiro antes de ir. Olha o Twitch, tomou da Vayne, aquela teamfight que, mano, pode mudar o rumo do jogo, tá? Pode mudar o rumo do jogo, anota o que eu tô falando. O Emael vai chegar sozinho agora, será que sozinho ele consegue tomar conta da situação? Tá vendo, galera? Será que o time dele é capaz de afundar ele, velho? E ele vai pra cima sozinho mesmo, mano. O Echo tá por perto, já encaixou na Lux. Encostou, o resto é história. Tomou full combo. Tá vivo, tá esperando o cooldown. Quando o cooldown voltou, virou, levou mais um. Belo dano dele, hein, mano. E o Viego mata ou morre? Vamos ver. O Viego não sabe se bate, não sabe se corre. Guardou aqui, suspeitando dos caras. Guardou aqui também, pra ficar seguro. Ó o Twitch, cabelo de dele exótico, ó, mano. E casada na Lux, hein, mano. Mais um Twitch. Ai, se ele usou ele, matava, hein, velho. Tá, ele leva esse Nib. Então ele vai forçar o time inimigo a dar recall, né? Vamos ver. Twitch foi pego aqui pela Shyvana. Não gastou a ult, mas morreu. Vacilou, hein, mano. Vacilou firme, velho. Perderam o AD e eles vão querer lutar mesmo assim. Vamos ver se tem milagre aqui. Mandou 3 reais. Cadê o Twitch? Deixa eu ver o que o Twitch aprontou. Até voltar pra TD. Ele fica Envy. E olha de gelinho, véi. Eu fui na vibe de ver essa fera, mas não deu. Oh, caramba, o R da Shyvana dá tudo isso de dano, mano. Só quando você se transforma, mano. Tá ligado? Olha isso, ele tomou Ikala num R do pulinho. O Echo Uta consegue sair, o Viego vai pra cima, vamos ver. Faltou transformar, hein, mano. Se ele transforma, ele ficava vivo. Bom, o Emael nem precisou participar dessa luta. O time dele fez o restante, velho. Então, galera, com o Emael, aprendemos a jogar agressivo na lane phase, de você dar o dano, usar o dash pra chegar, usa o dash pra sair. E ele é um cara que guarda bastante ouro na bag, como a gente viu aquela hora. Ele com 5 mil de gold na bag, dando TP bot. Uns falaram que era investimento. Rendeu 110% no CDI. Não é possível. E deu GG. Game over. Easy peasy. Emael, um top laner cristão, beleza? No bronze 2 com 5 milhões de maestria.